Fala pessoal, beleza? Tudo certo? Seja muito bem-vindo ao canal das Oportunidades Online. Passando rapidinho aqui para repassar para vocês a data exata do Carnaval 2022. Muitas pessoas já estão se programando. Hoje estamos aí em setembro, mas Carnaval, quando vê, já está batendo aí na porta 2022. E eu lhe peço, se puder, deixe aí nos comentários onde que você pretende passar o Carnaval. E o carnaval é o seguinte, pessoal, esse ano vai ser aí exatamente no dia 1 de março, a terça-feira de carnaval. Então, quem pode, normalmente, viaja um pouquinho antes, na sexta-feira. Então, sexta-feira, dia 25 de fevereiro. 25 de fevereiro é sexta, 26 de fevereiro é sábado, 27 de fevereiro é domingo, 28... De fevereiro é segunda e dia primeiro de março, terça-feira. Terça-feira de carnaval e dia 2, quarta-feira de cinzas. Então, basicamente, essas é são essas as datas para o carnaval 2022. Muitas pessoas já estão se programando. Agora, o que faz? Foi dois anos aí que estamos sem carnaval. Será que é dois anos? Não tá indo para o segundo ano, né? Acredito que tenha sido. Sei que foi adiado muito, né, por causa da pandemia e agora as coisas estão voltando ao normal. É, talvez não seja totalmente como era antes, mas se seguir aí do jeito que está indo, vai ter festa, sim. <laughs> então é isso, galera. Valeu. Se puder, deixa aquele like, compartilha, deixa aí nos seus comentários, nos comentários onde que você pretende passar o Carnaval 2022. Valeu e aquele abraço.